Estamos iniciando mais um bate-papo aqui no Seminário Martin Butzer. Hoje contamos com a presença do professor Jonas Madureira. Tudo bem, professor? Muito bem, graças a Deus, muito obrigado. Satisfação estar aqui com vocês. Ok, muito obrigado. Hoje nós falaremos sobre um dos nossos assuntos, uma das nossas disciplinas dentro dos nossos cursos de teologia, que é a disciplina de apologética. E durante a semana nós recebemos algumas perguntas que os nossos alunos nos enviaram, tanto os alunos do curso livre de teologia, a nível de bacharel, quanto os alunos do curso básico online de teologia. Mas antes da gente iniciar o nosso bate-papo, eu vou aproveitar aqui também para fazer a apresentação do novo livro do professor Jonas Madureira, Inteligência Humilhada, que está aí fresquinho, saiu há poucos dias pelas edições Vida Nova. E durante o nosso bate-papo, você vai estar visualizando aí um link, martinbutzer.link/sorteio. Nós iremos sortear dois exemplares desse livro. Então você pode acessar esse link, deixar o seu nome, o seu e-mail, todos os seus contatos, que no final dessa transmissão a gente vai divulgar os dois ganhadores do livro, ok? Então, iniciando, professor, a respeito da matéria de apologética. Sim. A definição mais simples que nós temos de apologética, ela nos diz que apologética é a defesa da fé, ou a defesa do evangelho. Uhum. E quando a gente pensa a respeito dessa palavra defesa, já vem à nossa mente a ideia de que uma defesa é uma reação a um ataque, né? E normalmente as pessoas elas vão entender essa ideia dentro de um contexto que é mais beligerante, com uma conotação mais negativa. É dessa forma que nós devemos entender a apologética? Seguramente não, não é? Mas por outro lado, há razões que explicam o porquê as pessoas acabam entendendo a apologética de um perfil assim, talvez negativo, considerando-a extremamente beligerante, não é? Não é pelo fato de ela ser defensiva, mas existem inúmeros fatores que podem contribuir para isso. Um deles é o fator de a apologética ser muito mal representada. O que eu quero dizer com mal representada? Não é? Tem pessoas que não sabem usar apologética. Não é? Elas usam a apologética de uma maneira desastrosa. Não é? Então, a situação é mais ou menos a de usar alguém que não é precisa usar com perícia o bisturi, mas ela não sabe usar o bisturi. Então, uma pessoa que não sabe usar o bisturi, não é? Ela pode fazer um estrago. Então, o problema não é do bisturi. O problema é do sujeito que não sabe operar com o bisturi, porque ali exige uma sensibilidade que ele não tem. Ele tem uma sensibilidade para o serrote. Certo. Ele sabe usar um serrote, mas um bisturi vai exigir muito mais sensibilidade. E eu acho que a apologética, ela é um instrumento, é uma ferramenta poderosa, mas ela exige que aquele que manipule com a apologética, ele tenha a sensibilidade, não é? Apropriada, adequada. Quando isso não acontece, o apologeta, em geral, ele entende a defesa da fé como uma batalha, e essa batalha é marcada pela vitória, não é, contra o seu oponente. E aí, qual é o grande objetivo da apologética nesses termos? Vencer o oponente. Então, se ele é um cristão e o seu interlocutor é um ateu, esse interlocutor deixa de ser interlocutor e passa a ser inimigo. E esse inimigo precisa ser abatido. Ele precisa ser vencido. Então, é uma disputa de argumentos a fim de vencer o debate, né? Por conta disso, a apologética, por conta desses representantes, a apologética ela acabou sendo vista por alguns contextos, né, da igreja como um instrumento perigoso, né? Por outro lado, não só falta uma representação adequada da apologética, mas falta uma compreensão também da apologética
não apenas como uma expressão, não é, de fidelidade ao princípio, ao evangelho ou à doutrina, mas também falta nesse contexto uma discussão sobre a compaixão na apologética. Então, quando a gente lida com pensamento, a gente lida com a híbris humana. E a híbris é o orgulho, né? A vaidade. A híbris é aquilo que faz com que a pessoa ela se considere, se superestime. Né? E essa superestimação ela acaba gerando uma ausência de compaixão, misericórdia, e por isso leva sempre a apologética como um ataque, né? Como uma agressão, e não como uma expressão de gentileza, de generosidade, de amor. E é aqui que eu acho que a apologética cristã ela deve ser compreendida como uma apologética, como um discurso que diz a verdade, que não capitula diante da verdade, que sabe ser firme nos seus princípios, que não negocia princípios fundamentais do Evangelho, mas ao mesmo tempo não torna esses princípios uma espécie de espada para arrancar a cabeça das pessoas. Não é? Então, eu gosto de pensar analogicamente, né? aquele momento que Pedro tira a espada, né? E ele, na verdade, ele está mirando na cabeça do soldado, né? Mas ele erra e acerta, decepa a orelha, né? Jesus diz a ele, embainha a tua espada. Eu acho que muitos cristãos deveriam embainhar a apologética que eles usam, porque elas não têm são apologéticas que são usadas de uma maneira desastrosa. Elas arrancam a possibilidade das pessoas ouvirem o Evangelho, elas não facilitam, elas inibem, elas trancam, elas têm o poder de ir contra o Evangelho, defendendo o Evangelho. E para isso a gente tem que aprender a morrer, a gente tem que aprender ao que de fato significa apologética, essa capacidade que a gente tem de não se preocupar com a reputação. Né? Então a gente quer vencer o debate, mas no entanto, não é a vitória sobre um debate aquilo que mais importa. E é por conta disso, Angel, que eu penso que muitos hoje, quando fazem apologética, só entendem a defesa da fé como resposta. E aí é por isso que a gente fica nessa situação de, parece que contra a parede, como um gatinho que você vai encurralando e ele dá um salto. E a apologética ficou isso, uma espécie de respostas, uma máquina de responder às perguntas que as pessoas fazem. E as pessoas deixaram de perceber que a apologética também é uma maneira inteligente de se fazer boas perguntas. Eu tenho ensinado os meus alunos, de alguma forma, a pensar em apologética não apenas como um movimento de resposta, mas um movimento de pergunta. A gente aprendeu a responder muitas coisas com muita rapidez, com certa profundidade. Mas eu acho que não tem nada mais devastador do que uma boa pergunta. E nós perdemos muito na apologética quando a gente não tem boas perguntas. Os piores apologetas são aqueles que não sabem fazer boas perguntas. Que eles são incapazes de fazer boas perguntas. Porque fazer uma boa pergunta exige que você ouça o seu interlocutor. E a gente não quer fazer isso. A gente não quer ouvir o interlocutor. A gente já pressupõe um monte de coisa que ele está pensando e já responde sem querer ouvi-lo. E eu acho que é a capacidade de ouvir o interlocutor e fazer perguntas que façam ele mesmo perceber as dificuldades do seu pensamento, não é? A contradição do seu próprio pensamento, elas são muito mais adequadas à fé cristã do que meramente o ataque ou a violência ou a agressividade. Eu acho que ser um apologeta, apologética não é sinônimo de beligerância, de violência, pelo contrário, é uma demonstração de amor, porque é uma demonstração da razão da nossa esperança. E isso é o que a apologética tem que lutar para apresentar. Que no final das contas, no final de toda a discussão, de todo o diálogo, não é? A esperança tem que vencer. Um discurso em que a apologética não consegue terminar com esperança é um discurso inútil. Inclusive, um dos livros que o professor indica no curso básico, dentro dessa matéria de apologética, já no seu título
ele já mostra esse quesito da compaixão, né? Que é o livro do John Frame, Apologética para a Glória de Deus. Exatamente. Né? Então, a ideia é promover um confronto de ideias e não de pessoas, mas também visando a glória de Deus, né? E exatamente. Tudo que envolve isso. Né? É, eu gosto muito desse livro. Eu acho que ele coloca, né, apesar de ter aspectos que a gente pode, em algum outro ponto, discordar, mas eu acho que o fundamento, né, de fazer apologética ter como finalidade última a glória de Deus, coloca, né, por terra toda a nossa pretensão de autorreferência por conta de uma belíssima ou profunda ou refinada defesa do Evangelho. Sim, muito legal. É, basicamente, existem duas abordagens para a apologética. Por exemplo, a chamada apologética pastoral, que é voltada para a igreja, e a apologética pública, que é voltada para fora da igreja. Você pode nos explicar, professor, qual que é a diferença entre essas duas abordagens? Muito bom. É, eu acho que essa diferença já faz parte da própria dinâmica da doutrina ou da teologia, né, propriamente dita. Né? A teologia sistemática, ela pode, por exemplo, ter dois movimentos. Ela pode ter um movimento público, ela pode ter um movimento, né, pastoral, interno. Né? Uhum. O que eu estou querendo dizer com isso? Dogmático, melhor dizendo. Né? O que eu estou querendo dizer com isso? Que uma teologia que responde às perguntas que o mundo está fazendo, ela está preocupada em responder questões, não é, de pessoas que não necessariamente compartilham da mesma fé. Enquanto a apologética pastoral segue o padrão da teologia dogmática, não é, que vai, de alguma forma, atender às dúvidas e questões internas das pessoas que já têm as suas convicções e as suas doutrinas bem estabelecidas. Eu acho que a gente tem trabalhado a apologética numa dimensão estritamente pública, que é importante, sem sombra de dúvida, mas a gente não pode deixar escorregar pelos dedos a importância da apologética pastoral ou dogmática, porque ela é que vai dar para os crentes, né, para a membresia, né, para a igreja local, vai dar para ela os elementos constitutivos da fé, da sua esperança, da sua maneira de pensar. Então, uma igreja que não é capaz de suprir as perguntas que as próprias pessoas, os próprios membros da igreja estão fazendo, ela vai ter dificuldade de responder as perguntas dos de fora. Certo. Né? Então, o princípio seria da apologética, o princípio seria sempre ter uma apologética que seja como uma espada de dois gumes, que corte tanto os de fora como os de dentro, que seja capaz de alcançar as dúvidas e os questionamentos dos que estão fora da igreja, quanto as dúvidas e os questionamentos dos que estão dentro. É uma pena que muitas igrejas acreditem que, uma vez as pessoas fazendo parte da membresia, elas não são mais tentadas, nem ou se estejam blindadas contra a dúvida. A regeneração não nos blinda contra a dúvida. Um regenerado não é blindado contra a dúvida. Um salvo em Cristo Jesus, uma pessoa que crê em Jesus Cristo, que confessa e professa sua fé em arrependimento a Cristo, ela não foi blindada contra as dúvidas. Ela pode, regenerada e salva, nutrir dúvidas e questionamentos. E eu acho que quando a gente põe essas dúvidas e questionamentos para debaixo do tapete e resolve não tratá-las, aí é que a gente cria problemas sérios dentro da igreja. Porque a gente cria a impossibilidade daquela liberdade que o próprio Espírito nos permite na igreja de colocar diante de Deus e diante da congregação nossas questões. Não há motivo para se pensar que uma pessoa se torna menos piedosa porque ela tem questões. Mesmo porque, quando a gente vê a experiência dos próprios discípulos de Jesus, que tiveram a oportunidade de ouro de poder conviver com Deus, de conviver com Cristo, e eles, no entanto, não o adoram como Cristo, como Deus, melhor dizendo, como Deus, no seu dia a dia. Talvez a expressão, talvez, né?
mais clara da adoração entre os discípulos seja exatamente aquela em que um deles duvida, uhum. não é? E quando Cristo aparece e mostra as chagas, não é? A dúvida dele é conquistada pelo amor e a compaixão de Jesus. Uhum. Jesus não precisava daquela demonstração para Tomé. Uhum. Tanto é que ele vai dizer, bem-aventurados que não veem e creem. Uhum. Então, ele não precisa, para uma pessoa crer em Jesus Cristo, não precisa ver as chagas de Jesus. Uhum. Mas a misericórdia de Jesus em oferecer as chagas diz muita coisa, ainda mais para o seu discípulo. Uhum. E mais, o que o Evangelho está nos ensinando ali é que o ministério de Jesus não é um ministério em que ele consegue apenas transformar água em vinho. É um ministério que também transforma dúvidas em culto. Uhum. E é isso que aconteceu ali com Tomé. Certo. Jesus, ao encontrar e de encontro a Tomé, uhum. viabilizou a dúvida de Tomé ser conquistada uhum. né, de uma tal forma que aquele contexto de dúvida se tornou um culto. Ele disse, Senhor Deus e meu Deus. Uhum. Meu Senhor e meu Deus. Uhum. Ou seja, é a confissão peremptória de um discípulo reconhecendo uhum. e adorando a Jesus Cristo como Deus. Então, uhum. isso é muito significativo. Uhum. Então, é isso que a gente precisa recuperar. Eu acho que hoje está muito clara a missão da igreja em termos de apologética pública. E uhum. eu estou entendendo público aqui, nada a ver com teologia política ou teologia pública. Uhum. Aqui eu entendo a apologética pública como aquela apologética destinada a responder as perguntas que os não cristãos fazem. Uhum. A apologética pastoral é a que a gente está dizendo o quanto ela é importante, uhum. porque ela concebe essas dúvidas entre os próprios membros da igreja. Uhum. E aí os jovens universitários são, eu acho que hoje, o público mais importante na igreja, não que os outros não sejam, mas porque eles estão no enfrentamento, não é, público o tempo todo. Uhum. E se eles não recebem na igreja o amparo para se lidar com as suas próprias dúvidas, uhum. eles vão ser presa fácil, certo. Não é? Para a retórica, o sofisma e a persuasão secularista. Né? Uhum. Talvez um exemplo que ilustra bem a junção dessas duas abordagens é aquilo que nós temos hoje no que é livro para a gente, o Cristianismo Puro e Simples, Sim. do C.S. Lewis, mas que na época em que foram proferidas aquelas questões ali do livro, foram feitas em programas de rádio, né? Sim. Durante um período muito complicado, que era o período da Segunda Guerra Mundial, onde o próprio C.S. Lewis está propondo algumas questões dentro de uma realidade de guerra, né? E ele está tentando demonstrar o que, que é o verdadeiro cristianismo, né? O cristianismo puro e simples, como ele coloca, né? Sim. Pensando Boa que lembrança. A apologética, quando ela é bem calcada nas escrituras, ela vai nos fornecer não apenas o aspecto terapêutico do Evangelho, mas também as questões relacionadas às perguntas intelectuais das pessoas, às suas necessidades emocionais, enfim, um todo, né? Não, e ela é capaz de fazer, como você acabou de citar, o exemplo clássico, né? C.S. Lewis uhum. é um exemplo típico disso, né? Uhum. Ele não é um pastor. Uhum. Mas veja como, através da literatura, que é a área de especialidade dele, ele é capaz de oferecer uma apologética, que muitos chamam de apologética imagética, porque ele trabalha uhum. o tempo todo com as metáforas, a imagem. Uhum. Nárnia, por exemplo, é um contexto apologético, não é? Uhum. Não é? Que lida com o imaginário, que lida com a arte, ou seja, não é só lógica, uhum. estritamente, né? Não é só um apelo racional. Uhum. A apologética, às vezes, ela é reduzida há uma espécie de lógica ou filosofia analítica, que eu acho que é um prejuízo uhum. enorme, a redução uhum. da apologética a questões de filosofia da linguagem, questões de filosofia analítica, ela é empobrecedora, além de ser embrutecedora, ela uhum. embrutece. Certo. Não é? Há jovens apologetas que acabam optando por uma discussão com base apenas em lógica modal, uhum. silogismo, uhum. Formalismo lógico. A apologética não pode ser reduzida à filosofia analítica, ela tem que se ampliar, ela tem que se abrir. Uhum. E o Lewis é um exemplo típico disso, mostrando que uma pessoa comum
uma pessoa, por exemplo, como o Luiz, que é um professor de literatura medieval, ele pode, não é, desenvolver a apologética de uma maneira criativa e afetiva, né? Muito legal. É, numa das aulas do curso básico de teologia, o professor cita um trecho do livro Invasão Vertical dos Bárbaros, escrito por Mário Ferreira dos Santos na década de 70. Eu vou ler esse trecho aqui, diz assim: não é possível que católicos e protestantes queiram fazer alguma coisa de mais sério se não preparam devidamente os seus homens. Não é possível fabricar padres ou pastores como se fabricam salsichas. A vida pastoral não é tão simples como parece a muitos. Ademais, ele não vai encontrar pela frente apenas pessoas que precisam de amparo religioso, mas que precisam também de um forte amparo moral e filosófico. Isso. A partir disso, professor, nós podemos afirmar a necessidade de um pastor ser também um apologética, um apologeta, e de que maneira a Bíblia também afirma isso? O pastor apologeta é um truísmo. O pastor é, por natureza, apologeta. Ele é, por natureza, alguém preocupado com a doutrina. Por isso que um dos pontos fortes do curso foi mostrar que a apologética é, por natureza, pastoral. Ela não é, ela não tem, por natureza, esmagar e vencer um debate. Ela tem, por natureza, ensinar e através do Evangelho, não é, mostrar as implicações da transformação que o Evangelho provoca na vida das pessoas. Então, nesse sentido, a gente vai encontrar nas epístolas pastorais inúmeras referências que relacionam sempre o ministério pastoral ao ensino. Não é? Ele tem que cuidar de si, da doutrina, ele tem que ensinar reta a doutrina, não é? Ele tem que pregar a tempo e fora de tempo, não é? Mesmo que o seu público, não é, reaja de uma maneira negativa, não é, de uma maneira contrária. Isso está claramente explícito em 2 Timóteo, em especial capítulo 4, quando Paulo chega a colocar Timóteo debaixo de um juramento. Não é? Então, a gente vai ver ali, por exemplo, não só nas epístolas pastorais, nas gerais, por exemplo, você vai ver o cuidado de João com os falsos profetas e os falsos mestres, inclusive orientando os pastores que exerçam a sua autoridade, não é? De repreender o herege e não só uma, duas, três, mas se ele se recusar, se ele for um impenitente, deve se recusar, inclusive, à hospitalidade. Então, há uma preocupação clara e precisa em termos da apologética na vida do pastor. Um pastor que não estuda apologética, ele não fez o dever de casa. Ele não está cumprindo o dever dele. Então, um pastor não pode dizer assim: ah, eu não gosto muito de apologética, o negócio é prático. Ele não entendeu nada ainda do que é ser um pastor. A função, um pastor não é alguém que não se interessa por ensinar, pelo contrário. Tanto é, eu acredito, né, pensando ali na tabela dos ministérios de Efésios, né, você pode ter um mestre que não seja pastor. Certo. Mas jamais um pastor que não seja mestre. Por isso, pastor e mestre são duas coisas que andam juntas na via do pastor. Pode não ser na via do mestre, mas na via do pastor, de forma alguma, é inadmissível um pastor que não ensine, que não exorte, que não cuide da igreja em termos intelectuais, em termos bíblicos, em termos apologéticos. Então, o pastor não pode... Isso está na contramão do que a gente está vendo hoje. Porque hoje os caras querem ser pastor, mas eles querem... eles confundem pastor com guru, eles confundem pastor com psicoterapeuta. Com administrador. Administrador de empresas, que é o gestor. Agora, está mais na moda o pastor ativista político. Né? Então, cada hora eles estão encontrando um meio de fugir da real função do pastor. E a real função do pastor é essa: é orientar biblicamente a sua igreja. Mesmo porque a igreja pertence ao noivo, que é Cristo. Ele está cuidando da noiva. E ele, então, tem que ensinar, tem que instruir, tem que dar a ela as instruções corretas. Então, não dá para divorciar o apologeta do pastor. Eu lembro de um trecho do livro do Bonhoeffer,
discipulado, onde ele faz a distinção entre o que é a disciplina eclesiástica e a disciplina doutrinária. Nota 20, né? É nota 20. Isso, então. E aí ele diz que quem comete um pecado contra a doutrina comete um pecado muito maior do que aquele que comete um pecado contra a disciplina eclesiástica, moral, né? Porque uma é fundamento para a outra. Exato. Né? Se você destrói o evangelho, você destrói o único meio pelo qual se resgata alguém de um deslize moral e de um deslize doutrinário. Mas por quê? Se alguém comete um deslize moral, ele precisa de uma disciplina eclesiástica. Para que ele tem? O que vai ser a fonte da cura, da reiteração, da reintegração desse indivíduo no corpo de Cristo? O evangelho. Não é? O evangelho. Mas se você destrói o evangelho, você destrói exatamente o meio pelo qual as pessoas são curadas, redimidas, perdoadas, realocadas dentro do contexto da membresia, a fim de que elas possam ser redimidas e agirem novidade de transformação, de mudança de vida e de caráter. Então, por isso que é imperdoável, nesse sentido, o ataque contra o evangelho. No entanto, o que a gente vê hoje? A gente tem mais preocupação em expulsar e excluir, quando tem, né? Trabalhar com a disciplina eclesiástica, moral, do que a teológica, do que a doutrinária. Então, a gente prefere... o pastor só está falando que todo mundo no final vai ser salvo, que Deus não intervém, isso não é nenhum problema, isso não tem dificuldade nenhuma, mas ele é um homem bom, a pessoa cuida da igreja e tal. A gente não vê com rigor a necessidade de disciplinar esse irmão, mas se o irmão cair em adultério, sim. Então, justamente o evangelho que vai dar, vai ser a tábua de salvação para o que comete o adultério, a gente, justamente essa fonte que está sendo corroída, é que está sendo corroída não pelo adúltero, mas está sendo corroída justamente pelo falso pregador, pelo falso mestre. Então, nesse aspecto, eu concordo com a nota do Bonhoeffer, acho que ele foi brilhante ali. Aliás, essa nota 20 do discipulado, ela é o resumo, um dos resumos bíblicos mais impressionantes que eu encontrei até hoje, em um pouco espaço, sobre a distinção entre disciplina doutrinária e disciplina eclesiástica. Muito bom lembrado. Isso aí. Um outro aspecto, professor, que você ensina no curso é a questão de que a apologética ela precisa ser caracterizada pela clareza. Isso. Né? E aí uma das questões que você lembra, que é uma questão histórica, que normalmente a gente lembra da Reforma Protestante, quando Martinho Lutero fixa as 95 teses contra as indulgências, né, na Catedral de Wittenberg, e esse é o marco da Reforma Protestante. Mas a gente acaba esquecendo que, mais ou menos um mês e meio antes, ele fixa outras teses, no caso 97 teses, mas naquele momento contra a doutrina dos escolásticos, né, que muitas vezes era uma doutrina marcada por uma linguagem de difícil acesso para as pessoas comuns. Né? E um dos aspectos que o professor levanta no curso é que o reformador entendeu que o primeiro movimento dele seria a clareza com relação ao pensamento, entendendo que é a partir dessa estrutura de pensamento que uma prática errada da igreja vai ser modificada. Esse também é um dos objetivos do apologeta? Sem dúvida. Vamos pegar o próprio Lutero, né, como exemplo. Quando ele escreve as 97 teses, as 95 teses, ele escreve em latim. Quando escreveu isso, ele escreveu para os líderes da igreja, os teólogos, poderem ler. Mas, quando ele quer que as pessoas entendam e saibam do que ele está tratando, ele escreve em alemão. Né? Então, o próprio comentário de defesa, né, dos princípios dele, né, que vai se transformar num sermão contra as indulgências, escrito em alemão. E foi escrito com um grau de clareza absurdo. Por quê? O que ele quer é que as pessoas entendam. Então, eu acho que hoje a gente precisa entender que a apologética, ela não é um discurso hermético, ela não pode ser um discurso
usando uma linguagem extremamente localizada, embora, dependendo do contexto, seja válido. Uhum. Então, por isso que eu usei o exemplo do Lutero. Se você está numa roda de filósofos, né, todos eles graduados, todos eles entendem a linguagem, então você pode usar absolutamente a linguagem, né, não é comum entre eles, porque eles vão te entender. Então, clareza não tem nada a ver com coloquialismo. Porque as pessoas acham que, ah, não, ser claro é ser coloquial. Não, às vezes ser coloquial é você empobrecer o pensamento. Mas é saber usar a linguagem adequada e com clareza. Então, eu posso estar entre filósofos usando a linguagem filosófica e não ser claro. Não é? Porque não, a clareza não tem a ver meramente com o uso de uma linguagem X ou Y. Ela tem a ver com o encadeamento das ideias, ela tem a ver com argumentação. Então, se uma pessoa não tem um argumento pronto na cabeça, se ela não tem argumentação clara, ela vai falar groselha, ela vai falar besteira. E ao falar besteira, ela vai falar, não é, uma besteira refinada. E a besteira refinada, ela é aquilo que todo mundo já sabe com palavras que ninguém entende. Certo. Não faz sentido. A clareza, ela visa outra situação. A clareza, ela visa o entendimento. No final, as pessoas têm que entender o evangelho. Então, se você usa um exemplo, se você usa a literatura, se você usa a psicologia, se você usa o exemplo da própria vida, não importa. O que você precisa é entender que o uso não pode ser só retórico. Ele tem que ser, sobretudo, com a finalidade de que as pessoas entendam o evangelho. Porque é ali que o Espírito Santo vai agir e atuar com um testemunho interno. Não é? Se você apresenta um evangelho falso, é muito difícil a gente conceber, não é, o Espírito Santo testemunhando uma falsa pregação. Não é? Uma pregação imprecisa, uma pregação que não diz tudo o que o evangelho é, tudo bem, é uma coisa. Mas um falso evangelho é algo bem diferente do que uma pregação do evangelho que não apresentou tudo o que deveria apresentar, mas apresentou o elementar. É diferente do falso evangelho, porque o falso evangelho produz falsas conversões. Esse é o ponto-chave. Então, o apologeta é aquele que vai se preocupar com a exposição do evangelho a fim de que as pessoas entendam com clareza o que é o evangelho. E esse grau de clareza, ela depende exatamente da argumentação. Como você vai construir o pensamento? As pessoas têm que entender. Certo. Um outro ponto que o professor levantou durante as aulas é a importância da cosmovisão para a apologética. E a gente vive hoje num mundo de confronto de cosmovisões. Um dos aspectos que você levantou na aula é que, para que uma cosmovisão seja majoritária, ela não precisa necessariamente ser escolhida pela maioria das pessoas. Mas essa cosmovisão, quando ela atinge basicamente três pilares de uma cultura, é essa a cosmovisão que vai ditar toda essa cultura. Quais seriam esses três pilares que determinam o poder ou a conquista de uma cosmovisão em relação às outras? E como que os cristãos se envolvem nesses pilares a partir de uma cosmovisão cristã? Boa pergunta. Os três pilares são, né, direito, educação e mídia. Aqueles que estão envolvidos nas várias esferas do poder jurídico, né? Elas têm o poder das leis, elas estão num contexto em que a maneira como as pessoas decidem padrões e critérios morais e éticos são travados diariamente. Então, esse é um ponto do porquê esse grupo é muito forte, porque esse grupo lidera, né, os aspectos que determinam ali, de certa forma, o certo e o errado. Segundo, isso eu vou fazer só uma pausa antes, porque muita gente acha que, na verdade, a esfera jurídica, ela está expressando a opinião pública. Não está expressando a opinião pública, ela está expressando aquele grupo de magistrados. Né? Segundo, você tem a esfera educativa ou educacional, não é?
pensa aí as universidades, as escolas, né? Os produtores de conhecimento. Então, as universidades uhum. seriam talvez o ponto mais forte ali. Né? Uhum. E a mídia, pensa aí, né? Tudo que a gente tem hoje em termos de jornalismo, uhum. Programas midiáticos, TV, filme. Quem ocupa esses três cenários da sociedade uhum. Imprime, não é, aquele aspecto da visão majoritária, de uma visão majoritária, ou uhum. seja, vai definindo a agenda uhum. da vida, né, uhum. da vida comunitária. Uhum. E nem sempre a maioria. Uhum. Não é? Acho que no nosso contexto brasileiro é muito claro isso. Uhum. Né? Se você pegar, por exemplo, né, e fizer uma pesquisa no Brasil inteiro, você vai descobrir que a maior parte dos brasileiros é conservadora no que diz respeito a questões que envolvem, por exemplo, sexualidade. Uhum. Mas a mídia, ela não é conservadora. Uhum. É claramente progressista. Uhum. Então, ali, esse exemplo fica claro para a gente perceber o quanto... Não é? Uma cosmovisão majoritária não é necessariamente a cosmovisão da maioria das pessoas, uhum. mas é a cosmovisão daqueles que dominam o cenário, não é, desses três pilares. Uhum. Por isso que para os cristãos esses três cenários representam um grande desafio, uhum. porque a gente não precisa de cristãos ali apenas para evangelizar, uhum. a gente precisa de cristãos como produtor de cultura, produtor de educação e produtor de direito. Uhum. Então, a gente não tem, salvo algumas exceções, eu conheço alguns jovens brilhantes aí, uhum. que estão estudando, defendendo agora mestrado na área do direito, estudando Doivert, uhum. não é? A gente tem, eu estou vendo eles como uma luz no fim do túnel, acho uhum. que em algum momento essa turma vai começar a escrever alguma coisa na área de teoria geral do Estado, uhum. né? Direito constitucional, direito civil, uhum. tanta coisa boa para se escrever, mas eles precisam ser produtores, a gente precisa ser produtor de cultura, uhum. precisa produzir algo que na cultura imprima valores cristãos, uhum. não é? E isso vale também para as teorias da educação, para o uhum. contexto das universidades como um todo. Uhum. A gente, por exemplo, um professor cristão de biologia não precisa ensinar o evangelho, mas uhum. ele precisa ensinar, não é, a matéria da biologia com uma cosmovisão cristã. Uhum. Isso vai transparecer nas aulas quando ele for falar sobre as próprias coisas. Uhum. Mesma coisa um professor de matemática, um professor de economia, uhum. professor... de artes, professor de arquitetura, não é? As diversas áreas do saber, educação física, uhum. a maneira como a gente pode uhum. influenciar a cultura, ela é enorme, uhum. mas para isso a gente tem que se envolver com ela. Uhum. Para isso, de alguma forma, cristãos têm que aprender a viver no mundo como o C.S. Lewis, por exemplo. Uhum. Ele é um exemplo bom, você deu um exemplo muito bom. Uhum. Por quê? Os pastores, eles vão até uma esfera da defesa da fé. Uhum. Mas são os membros da igreja, atuando na sociedade, uhum. que ocupam esferas que o pastor nunca vai ocupar, que o pastor nunca vai chegar. Eles uhum. vão chegar em lugares que o pastor nunca vai chegar. Uhum. Mas se a... E aí eu tenho um livro muito bacana do Jonathan Lima, chama-se Reverberation. Uhum. A ideia é de que a pregação do púlpito ela deve reverberar em diversas ações e contextos da vida. Então, uhum. o pastor, quando ele prega... Ele tem que entender que a pregação dele vai surtir um efeito na vida do membro de uma tal maneira que aquela pregação vai reverberar no lugar onde ele trabalha. Uhum. Então, é isso que precisa acontecer. Uhum. Os membros da igreja, eles precisam entender que o ministério deles é o ministério de reverberar a mensagem que eles escutam no domingo e reverberar isso na sua vida pública. Uhum. Né? Esse tipo de apologética ele é extremamente necessário, fundamental. Uhum. Mas se o pastor não estiver preocupado, não tiver uma pedagogia do púlpito, uhum. ele prepara o sermão 15 minutos antes, não tem intencionalidade, uhum. não diz assim, puxa, esse ano eu vou trabalhar tais e tais e tais e tais e tais e tais uhum. e tais temas da Bíblia. Não vou, eu vou deixar um cardápio variado, vou pregar Gênesis, vou pregar Apocalipse, vou pregar Evangelho, vou pregar Epístolas Pastorais, vou pregar Salmos. Ou seja, todo ano ele tem um cardápio variado de textos bíblicos uhum. previamente estabelecidos, estudado, trabalhado com afinco, com intencionalidade. Tudo isso vai reverberar na vida da igreja. Uhum. O pastor ele tem uma arma poderosa, o púlpito, uhum. e ele tem uhum. que saber usar. Uhum. E é interessante que aqueles que estão atuando na esfera pública e que não querem que os cristãos também atuam,
eles acabam confundindo o que é neutralidade com o que é laicidade, né? Sim, sim. E aí acaba dando todo esse conflito que, por um lado, impede, porque os cristãos ficam meio acuados, né, de agirem nessas áreas, né, e por outro tem essa pressão, né, de todos os lados para que não tenha, né, essa produção, né? Mas eu acho que é imperativo que os cristãos também atuem nessas esferas. Sem dúvida. Porque certamente isso vai ditar, né, muitos dos rumos, né, da nossa cultura, né? Certamente. O professor tocou num ponto no início aqui do nosso bate-papo, que eu gostaria que você explicasse um pouquinho mais para a gente, que é a ideia de resgatar também a apologética como martírio. Eu lembro que dentro do curso o professor até cita o exemplo de Orígenes e de Justino, né, que viveram dentro desse contexto de martírio, e que nessa questão há um aspecto ofensivo inerente à cosmovisão cristã, inerente ao próprio Evangelho, e também há um elemento ofensivo àquilo que é um espantalho que é criado a partir do que se acha que é o cristianismo e que muitas vezes vai ser o elemento pelo qual os secularistas vão atacar os cristãos. Como que é essa questão? Qual que é o elemento ofensivo que já está no Evangelho e que talvez vai conduzir alguém para o martírio, né, para a ideia de você perder para ganhar, né? E o que é esse espantalho que muitas vezes as pessoas criam com relação à fé cristã? Muito boa pergunta. Você sabe que o falso cristianismo, ele também pode gerar uma falsa reação. Uhum. Né? Eu gosto de entender que o secularismo é uma falsa reação a um falso cristianismo. Uhum. Né? Então, que falso cristianismo é esse? Uhum. É o cristianismo dualista. Uhum. Né? O que separa as coisas de uma tal maneira em que a glória de Deus só está estabelecida na esfera do sagrado. Uhum. Na esfera do profano, tudo está entregue, né, ao mal, à perversidade, a Satã, vamos dizer assim, e cai num dualismo não bíblico. Isso não é bíblico. Uhum. Né? É o entendimento de que Deus é soberano só no que diz respeito às questões relacionadas à fé, uhum, e não ao mundo como um todo. Uhum. Então, esse entendimento dualista fez com que tudo que é sagrado é muito bom, uhum, tudo que está dentro da esfera da igreja é bom, uhum, o que não está na esfera da igreja, que é o secular, uhum, né, é ruim. Uhum. Então, aqui na igreja, a gente manda, a gente faz o que acontece, mas lá fora, vocês fazem o que vocês quiserem. Então, a maneira da igreja lidar dessa forma, achando que o secular já estava do maligno e ponto final, uhum, esse mundo jaz do maligno, uhum, né? E aí entrega, uhum, os pontos assim de maneira tão clara, gerou a contrapartida desse dualismo, que é o secularismo. O secularismo é uma reação a um falso evangelho. Uhum. Esse é o grande problema, porque você toca no ponto crucial. O espantalho é fruto de cristãos que apresentaram o evangelho de uma maneira distorcida. Uhum. E a resposta a esse evangelho distorcido é uma distorção do próprio evangelho. Uhum. Só que uma reação negativa ao que não é o evangelho. Então, uhum, o que não é o evangelho está sendo o motivo pelo qual as pessoas rejeitam o evangelho, não por aquilo que o evangelho é, mas por aquilo que o evangelho não é. E uhum, esse é o ponto. Uhum. Então, por isso que hoje o secularismo, ele é mais um ataque, é um espantalho do evangelho do que ao evangelho. Você está, uhum, coberto de razão. Uhum. Só que o secularismo, ele nasce de dentro do cristianismo e não de fora. Uhum. E é por isso que o secularismo é uma ameaça muito mais latente para os cristãos e não para os muçulmanos, por exemplo. Certo. O secularismo não ameaça em nada, não arranha em nada a teologia islâmica. Uhum. Você vai, por exemplo, na universidade que eu estudei, que foi a Universidade de Colônia, na Alemanha, uhum, é muito comum você encontrar os muçulmanos, né, estudando lá, e eles professam a sua fé normalmente, tem os horários que eles têm que parar para orar, eles oram ali, eles encontram os lugares para eles fazerem as orações, uhum, não importa qual seja o movimento. Uhum. Então, no Thomas Institute, que era o lugar onde eu estudei, onde eu fiz parte do doutorado lá, o andar de baixo era totalmente dedicado à filosofia muçulmana, à filosofia árabe. Uhum. Não é?
Então, é impressionante ver como o secularismo não é um tópico para eles, não é um tópico que os preocupa. Uhum. Não é porque não faz sentido para eles o secularismo. Uhum. A crítica secularista não faz sentido, não é, uhum, para os muçulmanos. Uhum. No entanto, para os cristãos, ela acaba sendo uma espécie de ameaça que, uhum, tem tornado, isso é típico na Europa, né? Tem, uhum, tornado o evangelho, tem fragilizado o evangelho, uhum, e tem feito o secularismo, tem prestado um desserviço ao evangelho, uhum, mas ao mesmo tempo tem sido a porta de entrada do islamismo. Uhum. Não é? Porque o que o secularismo faz? O secularismo enfraquece, uhum, a única cosmovisão que faz frente à cosmovisão islâmica. Uhum. A única. Uhum. A única. A única que apresenta que não tem, que apresenta um contraste, a única que diz não, isso não está certo, isso está errado, não é desse jeito, uhum, e que tem condições de frear, não é, o avanço islâmico. Porque o avanço islâmico não é um avanço meramente religioso. O que eu fico impressionado hoje é com a desinformação com relação ao próprio islamismo. O islamismo não é em si uma mera religião, é um projeto de poder, é um projeto político. Uhum. Não é só uma questão religiosa. Uhum. Não é? Então, a visão cristã de política, a, uhum, visão de cristã do reino de Deus agora é completamente oposta, diferente. Uhum. Não há possibilidade de um cristão defender a posição de conversão por obrigação. Uhum. Não se converte ninguém com uma faca na cabeça, com, uhum, um revólver na cabeça, com ameaça. Uhum. Não se aceita essa conversão como legítima. Uhum. Tá entendendo? Você não existe a possibilidade disso. E pelo contrário, se existe hoje o respeito e a tolerância e a questão da pluralidade, isso se deve ao princípio cristão, uhum, que entende que as pessoas não podem, não é, receber o evangelho por força ou por violência. Uhum. Então, esse aspecto eu acho que mostra, pelo menos do ponto de vista, né, de como a gente está lidando com essa questão hoje de uma maneira muito clara. Eu, uhum, acho que vale muito a pena a leitura daquele livro do Philip Jenkins, né? Depois, uhum, da Cristandade. É um livro muito interessante, ele faz um mapeamento do cristianismo hoje no mundo, uhum, e eu acho que ele serve como uma boa análise para a gente enxergar isso que a gente acabou de falar de uma maneira grosseira, grotesca, uhum, eu fui bastante grosseiro em termos, uhum, de ser muito simplista, uhum, não é? Mas ao mesmo tempo ali você vai encontrar algumas informações, uhum, que mostram que a minha simplificação ela não é tão assim ingênua, como, uhum, pode parecer para alguns. Ok. Um dos nossos alunos do curso básico, o professor Israel Simões, ele também faz uma pergunta e apologética nas questões políticas, né? Pensando não só na ideia da cosmovisão secularista, mas também na influência do marxismo, né? Dentro do nosso contexto aqui do Brasil. Como que a apologética pode também atuar dentro dessas áreas aí? A primeira coisa, a gente precisa recuperar a noção integral, holística da visão cristã de mundo, não é? Uhum. Que não se confunde com essa ideia, que eu diria assim, progressista do conceito de integralidade e holismo dentro do contexto bíblico. Não é muito, uhum, de interpretação do reino de Deus e da Bíblia e da teologia. Uhum. Não é? Muito antes dos latino-americanos falarem sobre teologia, integralidade, teologia, essa coisa toda, uhum, a gente já encontra isso em Kuyper, já encontra isso nos holandeses de uma maneira muito clara. Uhum. Então, o que a gente vê hoje primeiro, uma necessidade de consciência de que se você parte dessa questão integral, então você não pode demonizar, negativizar todos os pensamentos. Uhum. Porque você vai entender que nenhum pensamento ele é inerentemente mau. Uhum. Ele vai guardar em si coisas boas, uhum, coisas interessantes, aspectos positivos. Uhum. Com o marxismo, a mesma coisa. Você vai ter elementos ali que você vai dizer o seguinte: puxa, que coisa interessante isso aqui, parece que, né, faz sentido. Uhum. Né? O problema não é esse. Uhum. O problema é que, no todo, quando você analisa o todo, o pacote todo, uhum, esse pacote é ofensivo, é contrário, ele é anticristão. Uhum. Então, é interessante como as agendas, não é,
marxistas, principalmente no nosso contexto latino-americano, quando elas são, quando se tenta fazer a compatibilização disso com o evangelho, como as pessoas acabam trocando a mensagem do evangelho por programas políticos de, sei lá, com relação à questão, não é, dos movimentos LGBT, com relação aos movimentos relacionados ao aborto, não é, a união de pessoas do mesmo sexo, não é, como a agenda, não é, ela é um pacote que a pessoa acaba comprando tudo isso, não é? Então, me parece que a base do pensamento marxista, né, que é o materialismo, né, ele compromete a cosmovisão como um todo. Por isso que não dá para você ser cristão e marxista ao mesmo tempo. Eu não acredito nessa possibilidade. Mesmo aqueles que né, estiveram envolvidos com o movimento de Lausanne, precisam lembrar dos encontros que se fez, inclusive se tornou em publicação, como evangelizar marxistas, ao lado de folhetos como evangelizar muçulmanos. Há uma série até, há uma série, a série Lausanne, foi publicado, né? Eu, inclusive, tenho os dois, tanto aos muçulmanos como aos marxistas. É muito bom aquele material. A minha pergunta é por que ele não continua sendo publicado hoje? Porque existe uma agenda, agenda que controla tudo isso. E essa tentativa de redimir, por exemplo, o marxismo, é semelhante a você pegar talvez uma imagem de Beelzebú e consagrar ela para Jesus. Tá entendendo? A imagem em si, ela já está toda comprometida. Não é? É a mesma coisa você tentar redimir o nazismo. É complicado, não é? É complicado você tentar trabalhar com essas configurações. O segundo aspecto que eu acho complicado, e esse é o que mais me interessa, porque esse é o argumento que eu acho que é o que, quando você olha, você fala assim, é juntar 2 mais 2 igual a 4, é muito simples. Mas o que eu acho mais interessante é que quando as pessoas elas vão para esse tipo de discussão, elas esquecem que o cristianismo é uma visão política. Sim. Então as pessoas elas querem saber o seguinte: o evangelho se encaixa na direita ou na esquerda? Não é? Então a gente fica tentando encontrar qual das duas é a mais, e a gente esquece que o evangelho ele tem que parar acima de tudo isso aí, ele tem que ser capaz de criticar todas as esferas de idolatria, não é, do Estado, de idolatria do dinheiro, de idolatria de todas as esferas que causam um desequilíbrio nas sociedades. Então, nesse sentido, a gente não pode perder de vista o fato de que o evangelho em si é uma posição política. E quando a gente diz assim, o evangelho é mais de direita ou de esquerda, a gente está dizendo o seguinte: o evangelho não é uma posição política. Então, ela é. Só que ela é uma posição política que não possui um representante, não possui um partido, não possui uma ideologia que seja capaz de abarcar tudo que ela, tudo que ele diz. Então, por isso eu penso que alguns irmãos, principalmente quando eu vejo aqui, eu vou fazer a contrapartida, né? Alguns irmãos que defendem posicionamentos mais tradicionais, eu tenho visto, só para dar um exemplo, eu tenho visto muitos evangélicos que, por conta de um posicionamento de extrema direita, têm abandonado, por exemplo, suas igrejas evangélicas, né? Têm abandonado o protestantismo, têm abandonado sua igreja para se tornar católico. Por quê? É a idolatria da tradição, né? Então, o pensamento conservador, ele pode ter essa tendência, sim, não é? E eu acho isso nocivo. Eu acho que essa é a parte do conservadorismo que ela é autodestrutiva. Não é? Mas o conservadorismo que é saudável é aquele que você vai colocar, não é? E aí eu acho diferente de qualquer marxismo, qualquer estrutura de pensamento marxista progressista, né? Você vai colocar 10 conservadores para conversar, os 10 vão discordar. Tá entendendo? Eles não precisam ter um pensamento massificado como é o pensamento progressista. O pensamento ideológico, de massa, em que a individualidade se perde na coletividade. Então,
Eu acho que o que pode acontecer hoje, e eu vejo que é o que muito acontece hoje, é que aqueles que saem de um movimento de esquerda e vão para o movimento de direita, acabam indo para o movimento de direita com a cabeça da esquerda e acabam querendo formalizar a idolatria da esquerda no contexto da direita. E aí a gente vê também uma manifestação distoante do evangelho. Então, por isso a apologética é importante, porque a apologética vai nos dar sabedoria, vai nos dar inteligência, né? Ao mesmo tempo, para enxergar, eu acho que hoje, muito claramente, o quão nocivo é o pensamento que tenta trabalhar a política a partir de um materialismo, do naturalismo, do cientificismo, né? E perceber que eu acho que é o ponto fundamental. Existem, sim. Como numa equação matemática. Alguém vai resolver uma equação matemática, né? Então, pode ter questões que estão... Os alunos erraram todas as questões. Né? Não teve um que acertou. Mas aí o professor de matemática, ele consegue perceber que em algumas chegaram mais perto de estarem certas. Né? É nesse aspecto que eu acho que a discussão entre marxismo, né, conservadorismo, elas acabam se enfrentando, né? Nesse aspecto em que a gente precisa ter a capacidade de pensar o evangelho como critério último e julgar todo posicionamento político a partir da centralidade do evangelho. E, na medida em que a centralidade do evangelho é respeitada, eu acho que não tem absolutamente nada que nos impeça de nos posicionarmos, não é? A favor de uma ideia X, de uma ideia Y, de uma ideia Z, desde que o critério não seja a idolatria da tradição, ou a idolatria do mercado, ou a idolatria do Estado. O que não pode é a mente do cristão ser dominada pelos ídolos desse mundo. Até lembrei agora, durante a sua resposta, que nessa semana mesmo um aluno do curso básico me enviou uma pergunta muito boa e ao mesmo tempo difícil de se responder, onde ele perguntava como que se deu o desenvolvimento da ideia do Messias, desde o Antigo Testamento até o Novo. E aí um dos aspectos que ele levantou, e que muitas vezes é trazido de maneira negativa, é esse aspecto político do Messias. Isso. Aí eu coloquei para ele que primeiro a gente tem que parar para pensar, será que toda essa dimensão política a gente deve retirar da ideia de Messias? Será que a pergunta que a gente não deve fazer é o que que o judeu errou ao pensar a respeito dessa dimensão política do Evangelho, né? E não simplesmente desconsiderar, porque muitas vezes quem desconsidera esse aspecto político acaba romantizando muitas coisas. Ah, não, Jesus só veio para amar o próximo, coisas do isso, tipo. E aí acaba dizendo, né? O cristão não tem que falar com política, o cristianismo tem a ver com política. Exatamente. Não, não, a gente não pode falar sobre política. Pode sim. Isso. Então, justamente por isso. Professor, muito obrigado. Eu que agradeço. Pela sua participação. A gente vai encerrando aqui mais um bate-papo. Se você assistiu até o final e participou do sorteio do livro Inteligência Humilhada, você vai estar recebendo aí nos comentários depois o nome dos ganhadores. Se você não ganhou o livro, também a gente vai estar colocando o link para você poder adquirir diretamente com a editora Vida Nova. Até aproveitando para agradecer a editora Vida Nova por esses livros que estão sendo sorteados. Se você tiver mais interesse em conhecer os nossos cursos de teologia aqui do Seminário Martin Butzer, por favor, acesse o nosso site martinbutzer.com, também a nossa página no Facebook. Lá você pode ter muito mais informações a respeito dos cursos. Se você quiser entrar em contato conosco também, o nosso atendimento vai aqui de segunda a sexta-feira, das 9 horas da manhã até as 18 horas. Muito obrigado pela participação de vocês e Deus os abençoe.